você pensa que tá fazendo, estragando sua vida, sabe? Tão novo, tanta coisa pela frente. Acalma-se, Pedro, acalma-se. A festa já está feita, não adianta mais fazer nada. Vamos, levante-se. Não, mano, mas tá ligado, eu tô precisando dessa grana mesmo de boa. E aí, parceiro, de boa? Valeu. E aí, é isso que você quer pra sua vida?